Oi, pra vocês que não me conhecem, eu sou o Todd do YouTube. Tem uma música aí que tá na moda aí, que se chama Malandramente. Eu falo, é música de retardado pra mim isso daí. Segundo, que os caras nem sucesso mais fazia. Que eu falo mesmo porque eu gosto de ser sincero. Essa bosta dessa música não é boa. Se afirmam, críticas na internet afirmam que a música não é da Tadzak. Então, seus modinha desgraçado, para de falar o que não sabe, porra! Merda! Então, seus modinha filha da puta, mano. Saber que essa música não é da Tadzak, porra, é do MC Nego Ban. Acho que é Ban que fala essa bosta, nem sei mais como é que fala essa desgraça. Fica com essa porra dessa modinha aí só pra ganhar fama na bosta desse YouTube aqui, velho. Não, vou falar pra você, mano. Tem que bater nesses caras, mano. Não é possível. Não tá mais adiantando fazer vídeo aqui no YouTube aqui. Pelo menos quando eu adiantava, eu fazia bosta de vídeo xingando aqui. Aí resolvia tudo o problema. Os caras paravam com essa putaria. Tá ficando igual o passinho do Romano. Nem fazia sucesso. Só foi jogar nas mãos do MC famoso aí e começou a ficar fazer sucesso essa bosta. Também, mano. É o famoso passinho caga nas calças. Mas esse não é o assunto aqui agora. Sabe o que eu tenho a dizer pra esse povo aí que gosta de ouvir essa bosta dessa música malandramente? Aí, ó, meu dedo aqui, ó. Aqui, ó, pro C, ó. Que é possível, mano. Isso é ato de retardadice. Vocês conseguem ser mais retardado que eu. E olha que nem MC eu sou, hein. Não, eu vou falar pro C. Malandramente. Malandramente no olho do teu cu, bando de filha da puta. Caralho. Hoje em dia não posso nem abrir a merda do meu Facebook que já vejo um desgraçado lá postando lá. É status de malandramente, é copiando coisa de malandramente, compartilhando coisa de malandramente. Por que você não compartilha as bolas do meu saco, desgraça? Não, mano, eu vou ficar louco aqui, mano. Malandramente, malandramente, malandramente do olho do teu cu, desgraçado. Lembrando que eu não tenho nada contra essa música aí. Não tenho nada contra os cantores, nada contra essa música aí. Eu só tô falando o que eu acho. E eu acho uma bosta essa música aí. Eu acho, eu falo na cara. E eu falo, tá achando ruim? Faz outro vídeo no YouTube me xingando também, caralho. Porra. Se fosse pra me escolher entre esses palhaços que tá aqui, veio lá do Reino Unido, e entre essa porra de malandramente, eu ia escolher essa porra desses palhaços pra ficar aqui no país, mano. Porque é foda, mano. Brasileiro não presta, é o que eu falo em todo vídeo. Não presta essa bosta desse país aqui. Além de os caras não saber fazer música de bom gosto, não sabe fazer zoeira também, mano. Isso que eu falo. E eu falo mesmo, porra. Sabe o que vocês têm que fazer? Vocês têm que arranjar um emprego de... Como é que eu posso dizer aqui agora? De pedreiro. Por que você não vai carregar lata de massa e vir e ficar falando porra de malandramente, menino inocente que se envolveu com a gente? Vai tomar no cu, caralho. Música lixo da porra, mano. Eu quando fui no baile funk, eu peguei e falei pro DJ, negócio é o seguinte, mano, muda essa música aí porque tá foda, mano. Tá foda, eu odeio essa desgraça aí, mano. É foda, além de do povo se acabar, descer até o chão, fica lá nessa bosta aí cantando essa música junto aí. Música horrível, mano. Tem gente que anda mandando mensagem pra mim no Facebook e falando, não, nos seus vídeos você só fala merda, só fala merda, só fala merda mesmo, porra. Porque é pra dar risada, não é pra ficar da hora essa bosta aqui não, mano. Tô fazendo isso aqui pra descontrair, porra. Eu tô falando mesmo, mano. Eu gravo aqui e bato no peito, mano. Eu tô fazendo pra descontrair aqui nos meus olhos, mano. Manda mensagem agora lá pra você ver que eu vou te responder. Não, vou falar pra você. E chega com essa merda desse vídeo aqui, porque já deu pra encher o saco já, mano. Pelo amor de Deus, esse povo não sabe o que faz, mano. E chega com essa bosta de malandramente. É, deem like no canal e se inscrevam no meu canal também. Deem like no vídeo, né? Falei errado, né? Antigamente, a gente fica tão nervoso aqui que a gente fica até falar errado. Então, se inscreva aí, compartilhe e deem like no meu canal. Fui!